O universo cinematográfico da Marvel passou de ser de um experimento com personagens pouco conhecidos para ter os maiores filmes de todos os tempos. O cérebro da UCM, Kevin Feige, tem trabalhado com alguns dos principais atores e diretores para criar essa máquina gigante de fazer dinheiro. Cada parte desse instrumento está programado e controlado de forma minuciosa, sem deixar um só detalhe passar despercebidos. Bom, talvez não. Com tanta criatividade disponível, algumas cenas improvisadas podem acabar ficando no produto final. Essas cenas não só dão aos atores e diretores a liberdade para explorar esses icônicos personagens, mas também faz o público desfrutar de momentos inesquecíveis. Looks cool, that's what matters. É isso aí, bem-vindos ao Se Liga! Neste vídeo vamos ver algumas das frases improvisadas que passaram no universo cinematográfico da Marvel. Um dos momentos mais impactantes emocionalmente na história da UCM não começou num roteiro. A cena comovedora foi um esforço de colaboração entre um ator e os diretores no set de gravações. A cena de Vingadores Guerra Infinita, em que o jovem Peter Parker se transforma numa vítima do estalar dos dedos de Vingadores Guerra Infinita, rompeu os corações da audiência do mundo todo. Os diretores John e Anthony Russo tinham uma ampla experiência em permitir que os atores improvisassem durante os anos dele trabalhando em Caindo na Real. Os irmãos aproveitaram essa experiência para criar uma das cenas mais emocionantes da história do cinema. Durante uma sessão de perguntas e respostas no famoso grupo de teatro Second City de Chicago, o co-diretor Joey Russo explicou o processo que conduziu à cena inesquecível de Tom Holland. Eu simplesmente fui até ele e falei literalmente: quero que você estenda esse pedaço, quero que você faça isso ser muito mais doloroso pra gente. E depois interpretou a cena e começou a improvisar e repetir: eu não tô legal, Sr. Stark. Não, não quero ir, Sr., por favor. E aí eu comecei a chorar e pensei: terminamos, é isso, já temos o que a gente queria. Por mais que Scott Lang tenha se destacado em O Homem-Formiga e sua sequência, o parceiro de crime dele, Luiz, roubou as cenas com suas histórias. Luiz tem o seu jeito de contar histórias, um jeito longo, dando suas voltas e divertido, isso sim. O ator Michael Peña interpretou Luiz, um ex-companheiro de cela do Lang, interpretado por Paul Rudd, que depois passa a ser um consultor de segurança. Numa entrevista de 2015 com Collider, o ator explicou que deram pra ele várias páginas de diálogos pra decorar sozinho 12 horas antes de gravar. Apesar do grande esforço, não conseguiu lembrar cada linha de maneira coerente. Ele comentou: continuei fazendo desastre e eles deixaram os erros no filme. Trabalhar junto com Rod, o diretor Peyton Reed deu a Peña a liberdade de trabalhar na sua desorganização e criar momentos inesquecíveis. I asked him, did Emily tell Carlos to tell you to get to me? Eu tava falando qualquer coisa e tentando lembrar o texto, e falei com eles: podemos cortar? Porque não sei o que aconteceu. E eles: não, não, continua, continua. And I was like, damn, homie, you know what? You gotta chin up, because you'll find a new partner. But you know what? I'm Luis. Os lutadores profissionais de vez em quando precisam se adaptar às reações do público. Algumas ex-superestrelas da WWE, incluindo Dwayne Johnson e John Cena, têm levado esse talento para a improvisação em carreiras de sucesso no cinema. O ex-campeão da WWE, Dave Bautista, também levou essa habilidade do ringue para as telas. Numa cena de Vingadores Guerra Infinita, os Guardiões da Galáxia estavam buscando uma companheira que estava perdida, a Gamora. E aí os Guardiões acabam se encontrando com o Homem de Ferro, o Homem-Aranha e o Doutor Estranho. Quando o Senhor das Estrelas pergunta cadê a Gamora, o Vingador Blindado responde: I'll do you one better. Who's Gamora? Bautista, como Drax, responde com uma pergunta melhor ainda: I'll do you one better. Why is Gamora? A resposta do Drax não estava no roteiro, mas Bautista trouxe pra cena pra romper a tensão. O diretor Taika Waititi é conhecido por permitir muita improvisação nos filmes dele. Esse destaque funcionou bem pra ele no filme O Que Fazemos nas Sombras. E continua fazendo muito bem numa escala muito maior de sucesso de bilheterias de grande orçamento, Thor Ragnarok. Numa entrevista com a MTV News, o diretor disse: a gente improvisou provavelmente 80% do filme, ou se não, improvisamos e jogamos fora algumas coisas. Esse estilo de direção mais flexível também ajudou a diferenciar o Ragnarok dos outros Thors produzidos antes. Ragnarok é um filme independente, comentou Waititi na Comic Con de San Diego em 2017. Adorei Thor 1 e 2, mas se eu quisesse fazer o meu próprio filme, não dá.
daria pra fazer uma continuação desses. Queria fazer algo meu. Um dos textos fora do roteiro que a gente não vai esquecer nem foi do diretor e nem foi da estrela Chris Hemsworth. Foi de um jovem que visitou sete gravações como um presente da fundação Make-A-Wish. Hemsworth falou para a Entertainment Weekly: a gente tinha um garotinho da Make-A-Wish no set nesse dia, e o menino falou assim: olha só, você deveria falar... He's a friend from work! Abraços incômodos podem ser a pior coisa do mundo. E são piores ainda quando não são intencionais. Às vezes um gesto amistoso pode ficar mal interpretado como algo mais. Em Homem-Aranha de Volta ao Lar, o personagem fez sua estreia solitário na UCM. Com certeza, um jovem gênio científico como Peter Parker iria admirar o pai fundador da UCM, Tony Stark. Da mesma forma, um jovem talentoso ator como Tom Holland iria admirar um ator já reconhecido como Robert Downey Jr. Holland aproveitou o cenário para adicionar e definir a dinâmica entre os heróis. Quando Tony chega perto do Peter para abrir a porta... Na verdade, esse momento foi improvisado, disse Holland numa entrevista. Grande parte dessa cena foi improvisada. Achei que ia ficar divertido se eu abraçasse ele e o instinto do Robert foi muito bom. Quando a gente fez isso, dava pra escutar todo mundo rindo nos bastidores. Mestre dos Ladrões, Legendário Foragido, Líder dos Guardiões da Galáxia, Senhor das Estrelas. Mas não é Star Prince. Star-Lord. Quem? Essa foi a reação da maioria das audiências cinematográficas antes que a ópera espacial do diretor James Gunn chegasse nos cinemas em 2014. Com personagens que incluíam um guaxinim falante e uma árvore que anda, que fala sempre as mesmas três palavras, o sucesso do filme estava longe de estar garantido. Inclusive, o elenco da estrela de Parques e Criações, Chris Pratt, como o Senhor das Estrelas, fez com que algumas pessoas se questionassem se um filme sobre um grupo de heróis espaciais era uma boa ideia. Como que Andy Dwyer, um pai de família, poderia interpratar um super-herói e nos convencer disso. Pratt demonstrou que não só poderia encher as botas de Peter Quill, mas sim que poderia também brilhar no tapete enquanto dança sucessos da década de 70. Pratt e Gunn aproveitaram a pouca popularidade do personagem, mostrando que inclusive seus próprios oleiros nunca tinham ouvido falar dele. Who? Star-Lord, man. Legendary outlaw. Nessa cena de abertura, a combinação de humor, ação e uma excelente banda converteu os Guardiões e suas sequências num dos filmes de maiores sucessos até hoje, na UCM. A continuação do filme Vingadores trouxe vários personagens novos que foram favoritos dos amantes fanáticos de quadrinhos. Ultron, uma inteligência artificial do mal determinada em acabar com a humanidade e os seus dois lugartenentes Pietro e Wanda Maximoff. Pietro é conhecido também como Quicksilver. Tinha uma super velocidade, enquanto a Wanda, conhecida como Feiticeira Escarlate, podia distorcer a realidade. O trio, juntamente com o exército de robôs do Ultron, deu aos Vingadores uma boa briga no filme A Era de Ultron. Inclusive, quando Quicksilver e a Feiticeira Escarlate passam pro outro lado e se unem aos Vingadores, as coisas nem sempre saíram bem. Num certo momento da batalha, o jovem rápido Quicksilver se aproxima ao experiente Hulk dizendo: enquanto Quicksilver sai correndo, Hulk pega o seu arco e aponta Pietro com seu cabelo prateado. Nobody would know. Essa parte não estava no roteiro, só que o diretor Joss Whedon deixou o improviso de Jeremy Renner no corte final do filme. Eles estavam de acordo de que o texto estava completamente no personagem. Permitiu ao Hulk desabafar sua frustração por ser um dos poucos heróis sem poderes na cena. Pantera Negra foi o primeiro filme da UCM em receber uma nominação ao Oscar de melhor filme. Um dos principais motivos dessa nominação foi a atuação de Michael B. Jordan como Eric Killmonger, o vilão que seria responsável por Wakanda. Quando Killmonger fica sabendo que é parte de uma família real de Wakanda, ele desafia o primo dele, Rei T'Challa, ao trono. Enquanto ele enfrenta T'Challa e os segredos familiares deles, a rainha Ramonda interrompe. Interpretada por Angela Bassett, nominada ao Oscar, Killmonger responde com um sarcástico... Hey, auntie. De acordo com Bassett, Jordan poderia ter improvisado o texto. Entrou na sala do trono com tanta falta de respeito, certo? Disse Bassett numa entrevista. Estamos um pouco desanimados e depois fala isso. Acho que foi um texto improvisado por parte dele. O diretor Ryan Coogler gostou tanto que decidiu deixar na cena final. Quando ele fala isso na cena, todos no set se animaram e eu também gostei demais. Foi muito lindo, falou Bassett. Pois é, levanta a mão se você já ouviu falar da Beyoncé. A cantora vendeu milhões de discos, vendeu inúmeros shows e tem legiões de fãs no mundo todo. A música dela cruza fronteiras, nacionalidades e, evidentemente, inclusive universos, porque também tem admiradores em quase toda a UCM.
Em quase toda, quer dizer, tirando um monastério tibetano isolado dedicado aos estudos das artes místicas. Inclusive, o Doutor Estranho, um ex-cirurgião convertido em estudante de magia, é um grande admirador dela. Quando o Doutor Estranho busca livros sobre a projeção astral do mentor dele, Wong, o monge principal, se recusa. E a resposta? Try me, Beyoncé. Quando Wong não reage ao nome, o Doutor Estranho reage com certa incredibilidade. Parece que esse intercâmbio não era parte do roteiro original e foi improvisado entre os atores Benedict Cumberbatch e Benedict Wong. O diretor Scott Derrickson gostou tanto que adicionou uma cena onde Wong escuta Single Ladies como investigação. Em 2008, o Homem de Ferro lançou o que seria transformado no universo cinematográfico da Marvel. O último texto do filme, fora a cena de depois dos créditos, também rompeu o que tinha sido um elemento fixo nas histórias dos super-heróis durante décadas, a identidade secreta. No roteiro original, a ideia era que o Tony Stark deveria dar a história de que o Homem de Ferro era o seu guarda-costas. A história do guarda-costas era parte da origem do quadrinho do personagem. Porém, Robert Downey Jr. saiu fora do roteiro e mudou os filmes e os quadrinhos para sempre com um só texto. I am Iron Man. O produtor Kevin Feige chamou o improviso de Downey de consistente com a interpretação de Tony Stark. Feige disse a Deadline em 2018 que Tony Stark não iria ler o roteiro, então ia ficar com o que tinha falado. Era para ele só gritar, eu sou o Homem de Ferro. Isso está muito relacionado com quem é o personagem. Essa frase se tornou tão icônica que foi usada novamente no clímax do filme de Vingadores Ultimato, quando Tony Stark se sacrificou para salvar o universo. Era lógico que a frase que a UCM lançou iria completar o ciclo. Iron Man. E aí, o que você achou? Teve algum outro improviso que a gente esqueceu de colocar na lista? Escreve pra gente nos comentários, não esquece de dar um like no vídeo, compartilhar com todos os seus amigos e se inscreva no Se Liga. Valeu por assistir!